Camisa oficial do Sharjah, lá dos Emirados Árabes. Né? Muita gente com a camisa preta, um uniforme muito bonito também. Então, tá aí. Para você, apita o árbitro. A bola está rolando aqui em alumínio para você. É mais uma partida da Copa São Paulo. Sicredi. Falando assim, o problema, Edu, é a bola. Essa bola é muito redonda. É uma brincadeira, lógico, e toda brincadeira que é saudável é legal, né? Então, o pessoal de Franca também, do Márcio Trindade, falando, ah, mande um salve aqui para a cidade de Franca. Estamos acompanhando a partida. Um abraço para todo mundo aí, de Franca. Mais a terra do basquete, né? É, Franca. E da Francana, feiticeira. É, tá aí para você. Torcedor do interior de São Paulo, participando da jornada esportiva. Olha o 15, uma pouco, a bola ficou esperando, mas o árbitro valida, é gol! Gol! Eric Camisa, número 9! Uma jogada rápida, zaga do Sharjah. Ficou aí esperando o apito do árbitro, por isso a reclamação. Mas aí, não tinha nada a ver com isso na jogada. Estava no lugar certo, na hora certa. O garotinho, o garotão Eric, camisa número 9. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha. Olha o lance. Evoluiu, bateu. Boa triangulação de jogada. E aí, rapaz, ele bateu com rara beleza. Não deu para o goleirão Alan Vitor. Que belo gol, Luiz. É, o Matusalém brigou. São as primeiras movimentações do futebol. Aí acaba desarmando por ali, tentando a jogada com o Matusalém. Também é muito forte, muito alto o Matusalém. Trabalhou o Iago. Mete lá no meio, inverte a jogada pela direita, já aparece para receber a bola. Ali na meia, batida e o gol. Eric. Gol! É do 15, Eric, camisa número 9. Depois da descida do Sharjah, aí a jogada, bola de pé em pé pela direita. Entrada na área, batida. E ele, mais uma vez, veste a camisa número 9 e meteu pro fundo do gol. Você viu? Passou por todo mundo ali. O Queiroz mete a bola pela direita. E aí ele, no meio de todos os marcadores, oportunista que só, meteu pro fundo do gol. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha, Eric.